pessoal, tudo bem? Então, pediram para contar uma história da JMJ. Gente, 7 anos já, não parece, né? Parece que foi ontem que os peregrinos estavam aqui, né? E nós estávamos todos ansiosos, de braços abertos, né? Para recebê-los. Foi um momento muito, muito, muito abençoado para nossa paróquia. Causa de JMJ. Então, teve um dia que ia ter a Via Sacra com o Papa, né? E aí eu e minha amiga Sueli fomos para Copacabana ver a Via Sacra com o Papa. Ela estava com essa blusa amarela, que era de voluntário. Eu fui com a verde. Gente, chegando em Copacabana, voluntário para o próprio isolamento do Papa. Ela estava de amarelo, eu não estava de amarelo. A gente teve que correr a Copacabana toda. Eu encontrei, disse, meu amor de Deus, me dá essa camisa, porque é muito linda, maravilhosa. Conclusão, a pessoa foi e me deu a camisa dela, amarela. A gente saiu correndo, chegamos, olha, voluntário, voluntário, cara. Entra. Entramos, ficamos guardando o isolamento do Papa, vimos o Papa, vimos a Via Sacra. E até hoje rimos muito dessa história, de várias que JMJ me trouxe.